É, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo do circuito, onde daqui a pouco nós vamos acompanhar em todas as suas emoções a etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1. Está ventando e chovendo muito forte. Os pilotos terão que pilotar nas pontas dos dedos, com uma péssima visibilidade. O clima está mais para a corrida de barcos do que de carros. Chove muito. Jones. Primeiro. Reutemann. Segundo. Pironi. Foi muito mais rápido do que o seu companheiro de equipe. Ele larga em terceiro. Arnoux. Quarto. Jean-Pierre Jouil. Quinto. Elio De Angelis. Sexto. John Watson. Sétimo. Emerson Fittipaldi. Oitavo. Jochen Mass. Nono. Gilles Villeneuve. Décimo. Prost. Décimo primeiro. Jean-Pierre Jarier. Décimo segundo. Riccardo Patrese. Décimo terceiro. Rosberg. Décimo quarto. Scheckter. Décimo quinto. Mario Andretti. Décimo sexto. Bruno Giacomelli. Décimo sétimo. Surer. Décimo oitavo. Eddie Cheever. Décimo nono. Lammers. Vigésimo. Keegan. Vigésimo primeiro. Kennedy. Vigésimo segundo. Mansell. Vigésimo terceiro. Johansson. Vigésimo quarto. Brambilla. Clay Regazzoni. David Kennedy. René Arnoux. Villeneuve. Scheckter. Surer. Lammers. Scheckter. Regazzoni. Scheckter. De Angelis. Jarier. De Angelis. Watson. Está em quatro. Pedro de 10 segundos atrás dele. Está em quinto. Jarier. Está em sexto.
quase 5 segundos atrás. John Watson abandonou o vencedor. Keke Rosberg. Não pode continuar, ele abandonou o setor 1. Mario Andretti abandonou o setor 1. Scheckter. Não pode continuar, ele abandonou o setor 1. Stefan Johansson abandonou o setor 1. Pigan. Não pode continuar, ele abandonou o setor 1. Jabouille. Atingido por Nigel Mansell. Está em segundo, quase 10 segundos à frente. Está em Jones. Está em 4, quase 5 segundos atrás. A 13. Abandonou o setor 1. Brambilla. Não pode continuar, ele abandonou o setor 1. Pironi. Acaba de fazer a volta mais rápida da corrida. Pironi. Está em segundo. 15 segundos à frente. Está em Jarier. Está em quarto. Quase 5 segundos atrás. Surer. Abandonou o setor 1. Está em segundo, 15 segundos à frente. Está em Jarier. Está em 4, quase 10 segundos atrás. Vai voando, macho. Faz a volta mais rápida da corrida.
você por aqui. Nova skin, ou seja, cerveja. Isso é corrida de automóvel, se é foco, porta pra cima, vamos embora e vamos passando. Uma atuação dessa não marca o piloto, marca a carreira do piloto sem dúvida nenhuma. Mas nem Senna, nem Prost, nem Schumacher jamais fizeram isso. Nem os três maiores. Nem Senna, Prost e Schumacher. Nenhum dos três. A equipe é encantada. É para o que vem, lógico, é evidente. Qualquer equipe seria encantada com ele. Louva a gente se ver por aqui. Petrobras, tecnologia das pistas para você. Aí vem ele, mostrando força, dizendo ao mundo inteiro, eu vim aqui para ganhar o campeonato. Pironi está em segundo, 15 segundos à frente. Está em Jarier. Está em quarto, quase 15 segundos atrás. Baldi. Tá dirigindo, Juan. Prost. Kennedy. Não pode continuar, ele abandonou o setor 1. Reutemann. Está em segundo, menos de 3 segundos na frente. Está em Jarier. Está em 4, quase 20 segundos na frente. Agora você está correndo, hein? Alain Prost. Adrian. Jones. Jean-Pierre Jouir. Reutemann. Está em segundo, quase 5 segundos a frente. Está em. É a volta final. Haja coração, amigo. Jarier. Está em 4, quase 15 segundos a frente.
Pierre Pironi. Reutemann. Pierre Pironi, Jean-Pierre Jarier. Termina ora. Guarda posizione. Caro. Lammers. Termina ora. Niente. Caro Anaco. Caro Anaco. Com a corrida terminada, vamos dar uma olhada na classificação. Didier Pironi. Primeiro,